gelatina e com sal. É simples. Você esquenta a água um pouquinho e coloca sal, né? E gelatina que dá por aqui. Primeiro, a gente vai colocar a água aqui. Pode colocar a quantidade que você quiser. Eu vou pegar aqui, ó. Aí você vai e coloca a cor que você quiser de gelatina. E também a gelatina dela que vai precisar também. Aí você mexe. E vai mexer tipo fazendo gelatina. Que cheirinho gostoso. Aí depois você aplica um pouco de sal de cozinha mesmo, de fazer comida, essas coisas. Não é de fazer churrasco, não. É de cozinha, você vai colocando aos poucos. E mexendo. Você pode colocar a quantidade que você quiser, né? Você pode colocar a quantidade que você quiser, gente. A minha mãe tem um pouquinho de sal. E ela deixa eu pegar. Sujou. Aqui, ó. A gente vai mexendo. Até ficar numa consistência boa. Tem que deixar meio quente e congelado, meio assim. Aí a gente vai mexendo. Então vai mexer aqui. Ainda tá muito líquida, ó. Tá líquida, líquida, líquida. Eu acho que vou ter que colocar mais sal. Já tá ficando com uma coisa branca que eu não mexo. Essa parada fica uma coisa branca. Eu acho que aqui por baixo tá começando a ficar uma coisa dura. Aqui por baixo que eu tô sentindo. Ó, gente, ó, a consistência. Tá vendo? Já tá como aqui. Ó, então eu vou ficar com consistência aqui. Então você vai mexendo. Aqui, ó, vocês estão vendo? Olha. Produção, vem cá mais perto. Vocês estão vendo essa coisa meio uma coisa branca? Gente, eu tô sentindo uma coisa aqui embaixo que tá ficando dura. Porque tá pegando. E isso aqui é bom que vocês têm em casa, né? Água e sal. Só que tem que ter gelatina nesse daqui. Eu pensava que essa receita não ia funcionar. Eu vi esse vídeo agora há pouco, né? Que a menina que fez assim, né? Então eu fui. Não, eu posso fazer, aí eu fui, ela deixou. Acho que tem muita gelatina lá, né? Então, aí dá pra fazer. Aí eu falei, eu quero fazer no rosa. Eu falei, vou pegar uma rosa, né? Quer dizer, uma vermelha, né? Aí eu ia pegar roxa, mas pegar roxa não tinha, né? E olha, gente, aqui pelos lados, ó.
pelas bordas, né? Só que não dá pra ver nada, né, por baixo. Gente, a menina... Gente, vocês viram? Tá uma meleca. Vamos mexer. Gente, caraca. Aqui no meio, gente. Ah, vocês viram, gente? Ó. Gente, olha que lé. Ai, gente, tô muito feliz porque todo mundo sabe que eu faço assim. Gente, eu não acredito nada. Ah, vocês deixem seu like e se inscrevam no canal. Aperte o sininho das notificações. E também compartilhe esses vídeos com seus amigos. E também, porque também, ó, fazendo slime, ó, muito bom. Gente, tô mexendo aqui, ó. Tá ficando uma consistência muito boa. Só que é assim, chega mais aqui, produção. Só que você vai mexendo, tem água. Só que quando você faz assim, não tem água, tem isso. É mista. Vou colocar mais um pouco, né? É tudo. Gente, eu coloquei 2 colheres de sal mesmo. Ficando... Ah, sim! Gente, tá ficando muito bom. Ai, gente, tô gostando muito, tá? Eu não sei quanto tempo isso vai durar. Não sei mesmo, ó. Assim, ó. Tira com facilidade. Colher. Gente, vou mexer mais um pouco, porque dá pra ver que tá ficando dura, né? Tem que mexer muito pra dar uma consistência bacana. Gente, eu acho que vai demorar um ano. Isso. Fica mais uma colher de sal. Gente, eu acho que eu ficava com da minha mãe. Olha isso, produção. Ai, tá cheio de sal. Gente, agora ela ficou super dura. Eu coloquei 3, né? Eu acho que 4 foi 3, nem lembro mais. Tá ficando muito duro por atrás. Tá ficando uma coisa muito boa. Muito bom. Gente, eu vou pegar um pouquinho aqui. Ah! Sempre a mulher que tem que fazer. Como é que é, garota? Gente, isso daí, vídeo, é do
celular, tá, gente? Faz a teste de TTT que vai ver o TTT na cara. Tá bom. Gente, vai ficar uma coisa dessa boca. Acho que já tá bom, né? Olha o sal. Ainda tem muito. Mas ainda tem sal. Minha mão tá molhada, gente. Gente, ó. Ah, tá com sal. Tá muito ruim. Então não vou ficar com consistência, né? Porque ainda tá com... Começando, acho que eu coloquei muito. Gente, acho que eu coloquei muito sal. Vai mexer mais um pouco, né? Gente. E também, gente, eu quase vou ter que sair. Aí eu vou ver se eu gravo pra vocês, que é hoje mesmo. Aí eu vou ver se eu gravo pra vocês, né? Gente, a gente vai... Eu e meu padrasto, a gente vai pra um jogo de vôlei. Vai ser muito legal. Eu nunca fui pra nenhum jogo de vôlei, nem de futebol. Mas vai ser a primeira vez. Aí eu não sei, né? Se vai ficar assim, vai ficar apaixonada. Não sei. Mas só que eu sei que isso vai ficar certo. Ó. Mano. Ai, que bonitinho, ó. Ele está muito molhado. Quer encostar? Quer encostar? Só que tá um pouquinho molhado. Gostou? Bota mais sal. Quer? Bota mais sal. Por que eu vou colocar mais sal? Tá uma consistência muito boa. Ó. Gente, eu amei! Tá? Nossa, até parecendo de slime, ó. Você faz assim. Aí você faz até barulhinho que você faz do furo. Ó. Caramba. Ó. Aqui só tem um, né? Você vai colocar mais sal aqui. E misturar. Ó. E, gente, se vocês gostaram desse vídeo, compartilhe com os seus amigos. E se inscreva e deixe seu like. E tchau! Até o próximo vídeo!